Boa pra nós. Abre o corredor aí, tiozinho. E aí, rapaziada, como é que vocês estão? Tudo tranquilo? Pra você que não me conhece, satisfação, hein, rapaziada. Meu nome é Hugo Reis. Pra você que já conhece, mano, muito obrigado por estar aqui de novo, certo? Amanhã é meu aniversário, uma chave. Nossa, pensei que esse cara ia jogar pra cá, mano. Ia dar no meio dele. Levei um galo cego. Rapaziada, hoje eu quero esclarecer uma dúvida, mano, que muita gente tem. Muita gente pergunta pra mim: Hugo, qual que é a sua opinião sobre isso? Você que já teve algumas motos aí, você já pode me falar: Hugo, o que que você acha sobre isso? Hugo, o que que você acha sobre isso? Então hoje eu vou falar pra vocês, rapaziada, a minha opinião, certo? Quero que você deixe a sua opinião nos comentários. Esse vídeo vai estar com os comentários habilitados. Fechou? Eu quero que você realmente deixe sua sincera opinião. Uma opinião madura, tá, rapaziada? Por gentileza. É... a pergunta que não quer calar, rapaziada. Hugo, posso comprar uma 300 como primeira moto? Muita gente me pergunta isso, rapaziada. E até eu já tive essa dúvida, quando eu nunca tinha moto, né? Eu vi uma Twister, eu vi uma XRE, eu vi uma Phaser, vi uma Falcon. Oh, meu Deus. Nossa, eu não passo. Ah, agora eu passo. Eu vi essas motos e falava: meu Deus, mano. Não... não tem como ter essa moto de primeira moto. Tanto que quando eu fui comprar a minha primeira moto, que foi uma 150, por mais 2 mil eu comprava uma Phaser, não era, era uma Phaser. Ou era uma Twister. Ou era uma Phaser ou era uma Twister de um conhecido meu do exército. E eu fiquei com medo de ir em uma 250 na minha primeira moto, saca? E pra uma XRE na minha primeira moto, nem se eu tivesse vontade eu ia conseguir, porque eu não tinha dinheiro. Então não ia dar. Então, agora eu tenho uma experiência, tive várias motos, né? Eu tenho 160, tenho XRE, eu sei a diferença das duas na prática, né? Não só na teoria. E eu posso falar pra vocês. Rapaziada, vamos lá. Primeiramente, você tem que ver seu bolso, né, mano? Se você tiver aí uns 7 mil reais, dá pra você pegar uma 250 já. Dá pra você pegar uma Phaser, dá pra você pegar uma Twister. Das antigas eu falo, né? Lógico. A diferença é muito gritante, Hugo, do consumo. Depende, né, mano? Depende da sua tocada, depende do seu estilo, depende das horas que você toca a moto. Igual a XRE. A XRE é uma moto gastona. De consumo? Não. Se você for comparar uma 160 com um Dilata, um estralador sem filtro, bebe a mesma fita que uma XRE. A XRE, o máximo que você faz é você coloca um... você tira o filtro. O máximo que você faz na XRE, você tira o filtro dela, pra ficar mais grave o som. Pelo menos aqui em São Paulo, tá, rapaziada? Eu sei que tem outros estados que o pessoal gosta de mudar o escapamento da XRE, colocar outro escapamento. Mas aqui em São Paulo não pegou muito. Então, o máximo que você faz aqui na XRE é colocar uma arruela no escape.
Ou tirar o filtro só. São coisas que não aumentam tanto. Nossa, tá construindo ali. Caralho. Ah, não. É. São coisas que não aumentam tanto o consumo, saca? Se você tem um original na sua moto, na sua 160, e você coloca um dilata, um turbal, um estralador, você sente o consumo, mano. A moto começa a beber muito mais. Isso é fato, rapaziada. Até porque a sua tocada muda, mano. Você de original, você não anda a mesma coisa que você anda com o estralador. Isso é fato, mano. Tem até colega meu que fala, meu, tá acelerando muito, vou colocar o original. E é dito e feito, você coloca o original, você não começa a chavaiar tanto. Você anda mais de boa, tá ligado? Muita gente me fala, Hugo, eu tenho uma 160, tenho uma Titan. Vale a pena eu trocar a Punch ZRE, mano? Já respondi até essa pergunta no canal. Vou responder de novo. Vale a pena, Hugo, trocar a minha 160 por uma XRE? Sendo que minha 160 tá pelo, mano. Já deixei ela montadinha do jeito que eu gosto. Tá pelo do carneiro, só pegar e andar. Vale a pena eu pegar uma XRE? Mano, eu não trocaria. Eu não trocaria. Eu só tinha bastante vontade de ter uma XRE. Por quê? Porque eu sou alto, rapaziada. Eu sou bem alto. Eu tenho 1,92, mano. Eu tampava na rua direto. 6, 7, 8, 9 horas por dia fazendo entrega. Minhas costas no final do dia tava o caco, rapaziada. Tava o caco. Em questão de conforto, quando você tem uma 160 e você passa por uma XRE, é outra moto, mano. Questão de conforto, você passa nos buracos, você não sente. A ciclística da moto é diferente, é uma moto mais alta, tem um torque mais forte. Até porque praticamente dobra a cilindrada, né? Então, é uma moto mais confortável. Mas se você vai estar no par nas entregas de XRE, você não vira, mano. Se você for ver aí no final do mês, você vai gastar de óleo na XRE. Já é o dobro. O pneu da XRE, o traseiro é caro demais. Entendeu? Fora os próprios desgastes da moto mesmo. A pastilha, você tem que colocar uma pastilha boa. Entendeu? Falando dos desgastes que acontecem, rapaziada. Pra você trampar na rua, você tem que ter um seguro. Meu Deus. Pra você trampar na rua, você tem que ter um seguro. Seguro XRE é mais caro. Entendeu? De consumo, eu mantenho minha palavra. De consumo é a mesma fita. Se você tiver uma 160 com original pra você trampar, e você tiver uma XRE, andando do jeito que eu tô aqui, ó, só esticando marcha, batendo marcha, sem chavaiar, entendeu? Consumo é o mesmo. Mas a partir do momento que você começa a ver os desgastes, acaba não compensando a XRE, meu. Vai jogar um pneu bom de XRE e vai jogar um pneu bom de 160. Entendeu? Você tem que pensar em tudo isso. Você tampando na rua, tem o desgaste do óleo, que é o dobro. Se eu não me engano, é o dobro de óleo. E vez sim, vez não, você tem que trocar o filtro. É uma coisa assim, rapaziada, eu não me lembro. Então acaba aumentando o consumo, entendeu? No final do mês. Pra tampar na rua, XRE não vira, rapaziada. Não vira. Motoboy, eu falo, tá ligado? Fazendo um bug de lanche, entregando lanche, esse bagulho. Fica 160 mesmo, que é bem melhor. Até se acontece algum desacerto com você, as peças são bem mais baratas. Por corredor, rapaziada. Complicado hoje, hein? O pessoal tá com ressaca do feriado. Entendeu, rapaziada? Como primeira moto, pode pular. Se você não tiver nenhuma moto, você tiver o dinheiro e você quiser pegar uma 160, pode pegar, eu falo, pode pegar, mano. Depois, eu tava com medo, na minha primeira moto fiquei com medo. Falei, ah, mano, eu vou pegar uma 150, porque mó medo de ficar fazendo merda de 250 por aí. Eu não vou ter experiência. Nossa, que vontade de dar um grau, mano. Está de ser, gosta de ser, né?
mano. Olha que rua, mano. Deixa eu levantar a viseira. Não consigo dar a grade viseira baixada, mano. O corpo tá frio. Mas é isso, rapaziada, mano. Pode pular na... Oxi. Pode pular na 250, pode pular na 300. Que o bagulho vive muito. Fechou, rapaziada? É nóis, tamo junto. Até o próximo videozão aí, certo? Tchau.